Want to learn Portuguese fast? Today we will learn words and phrases for construction in Portuguese. Let's go! Vamos! Hammer. O martelo. O martelo. O martelo. Screwdriver. A chave de vendas. A chave de vendas. A chave de vendas. Construction worker. Trabalhador da construção civil. Trabalhador da construção civil. Trabalhador da construção civil. Carpenter. O carpinteiro. O carpinteiro. O carpinteiro. Ladder. A escada. A escada. A escada. Or you can also say step ladder. O escadot. O escadot. Architect. O arquiteto. O arquiteto. O arquiteto. Nail. O prego. O prego. O prego. Drill. A broca. A broca. A broca. Pliers. O alicate. O alicate. O alicate. Electrician. O eletricista. O eletricista. O eletricista. Screw. O parafuso. O parafuso. O parafuso. Shovel. A pá. A pá. A pá. Tape measure. A fita métrica. A fita métrica. A fita métrica. Level. O nível. O nível. O nível. Cement. O cimento. O cimento. O cimento. Mason. O pedreiro. O pedreiro. O pedreiro. Flashlight. A lanterna. A lanterna. A lanterna. Lumber. A madeira de construção. A madeira de construção. A madeira de construção. Plumber. O canalizador. O canalizador. O canalizador. Axe. O machado. O machado. O machado.
wheelbarrow. O carrinho de mão. O carrinho de mão. O carrinho de mão. Brick. O tijolo. O tijolo. O tijolo. Painter. O pintor. O pintor. O pintor. Paint roller. O rolo de pintura. O rolo de pintura. O rolo de pintura. Paintbrush. O pincel. O pincel. O pincel. Saw. O serrote. O serrote. O serrote. Or you can also say a serra. A serra. Toolbox. A caixa de ferramentas. A caixa de ferramentas. A caixa de ferramentas. Now let's use them in a sentence. I need a hammer. Preciso de um martelo. Preciso de um martelo. Preciso de um martelo. I have a screwdriver. Tenho uma chave de vendas. Tenho uma chave de vendas. Tenho uma chave de vendas. The carpenter is building a piece of furniture. O carpinteiro está a construir um móvel. O carpinteiro está a construir um móvel. O carpinteiro está a construir um móvel. The architect is drawing the plans for the house. O arquiteto está a desenhar os planos para a casa. O arquiteto está a desenhar os planos para a casa. O arquiteto está a desenhar os planos para a casa. Climb the stepladder carefully. Suba o escadote com cuidado. Suba o escadote com cuidado. Suba o escadote com cuidado. I need a nail to fasten this. Preciso de um prego para prender isto. Preciso de um prego para prender isto. Preciso de um prego para prender isto. I need the drill. Preciso da broca. Preciso da broca. Preciso da broca. Take the pliers to tighten the wires. Pegue o alicate para apertar os fios. Pegue o alicate para apertar os fios. Pegue o alicate para apertar os fios.
I need to call an electrician. Preciso chamar eletricista. Preciso chamar eletricista. Preciso chamar eletricista. Tighten the screw in the wood. Aperte o parafuso na madeira. Aperte o parafuso na madeira. Aperte o parafuso na madeira. Where is the shovel? Onde está a pá? Onde está a pá? Onde está a pá? Use the tape measure to measure the length. Utilize a fita métrica para medir o comprimento. Utilize a fita métrica para medir o comprimento. Utilize a fita métrica para medir o comprimento. Check if it's level with the level. Verifique se está direito com o nível. Verifique se está direito com o nível. Verifique se está direito com o nível. We need more cement for the construction. Precisamos de mais cimento para a obra. Precisamos de mais cimento para a obra. Precisamos de mais cimento para a obra. The mason is building the wall. O pedreiro está a construir a parede. O pedreiro está a construir a parede. O pedreiro está a construir a parede. I need a flashlight to see in the dark. Preciso de uma lanterna para ver no escuro. Preciso de uma lanterna para ver no escuro. Preciso de uma lanterna para ver no escuro. I need lumber for the construction project. Preciso de madeira para o projeto de construção. Preciso de madeira para o projeto de construção. Preciso de madeira para o projeto de construção. I need to call a plumber to fix the pipe. Preciso de chamar canalizador para arranjar o cano. Preciso de chamar canalizador para arranjar o cano. Preciso de chamar canalizador para arranjar o cano. I'm going to use the axe to chop wood. Vou usar o machado para cortar madeira. Vou usar o machado para cortar madeira. Vou usar o machado para cortar madeira. Let's use the wheelbarrow to transport materials. Vamos usar o carrinho de mão
para transportar materiais. Vamos usar o carrinho de mão para transportar materiais. Vamos usar o carrinho de mão para transportar materiais. The mason is placing the bricks. O pedreiro está a colocar os tijolos. O pedreiro está a colocar os tijolos. O pedreiro está a colocar os tijolos. I'm going to call a painter to paint the walls. Vou chamar um pintor para pintar as paredes. Vou chamar um pintor para pintar as paredes. Vou chamar um pintor para pintar as paredes. I'm going to use the paint roller to paint the wall. Vou usar o rolo de pintura para pintar a parede. Vou usar o rolo de pintura para pintar a parede. Vou usar o rolo de pintura para pintar a parede. I'm going to buy a paintbrush to paint. Vou comprar um pincel para pintar. Vou comprar um pincel para pintar. Vou comprar um pincel para pintar. I'm going to use the saw to cut the wood. Vou usar a serra para cortar a madeira. Vou usar a serra para cortar a madeira. Vou usar a serra para cortar a madeira. The toolbox has all the tools we need. A caixa de ferramentas tem todas as ferramentas que precisamos. A caixa de ferramentas tem todas as ferramentas que precisamos. A caixa de ferramentas tem todas as ferramentas que precisamos. Thanks for watching. To learn more Portuguese phrases, watch this video right here. Bye. Adeus.